festeio. É muito feio a gente querer mandar. Uma viúva é feito mandurinha, que sozinha o verão ela não faz. Ela tem em sua vida um receio, sabe que o esteio em sua casa não tem mais. E ainda o povo a fazer propaganda diz assim, que está vendo aí nessa casa que todo mundo manda. Fazer propaganda diz assim, está vendo aí nessa casa, todo mundo manda.